Que é isso, hein, doutora Márcia? Que é isso, hein? Você foi possuída pela Paola Oliveira? Quem diria, hein? Por trás da jaguatirica arisca se escondia uma gatinha maior, hein? Nossa, mas tá muito da gostosa, hein? É. Hoje ela vai... Vou matar um! Tá bom, viu? É isso que eu vou! Eu quero saber quem é o futuro defunto que me roubou! Não, isso eu não aceito. Não. Como é que é? Roubou aqui na academia? Então não tem ladrão. Todo mundo aqui é honesto como eu. Caguei! Tá caguei! Bom. Tá certo. Eu quero saber agora! Agora quem foi que roubou o meu terninho da sorte? Peraí, roubaram a sua roupa? Sim. Mas isso não faz o menor sentido. Se a senhora usar seu Dets Moda, até eu entenderia. Mas você se veste mal, doutor. Entendeu? Ah. Olha aqui, a história é o seguinte. Estava eu, quietinha, isolada lá na sauna, tentando relaxar, coisa que eu não faço desde que habitava o ventre de mamãe. Quando, de repente, pá! Cadê o meu terninho? Gente, tá muito sexy, doutora Márcia. Vou ter que... Gente, ela tá demais. E olha aqui. Onde? Eu vou falar uma coisa. Muito se fala em poliamor, mas pouco se fala em poliódio, que é esse movimento de odiar várias pessoas ao mesmo tempo. Coisa que eu estou sentindo muito por vocês. Gente, ela tá... E quem avisa? Advogada é... Se o meu terninho não aparecer agora... Vai ter gente aí comendo capim pela raiz. Olha aí, ó. Você viu isso? Tô toda arrepiada. Eu também, me lembrou aqui, uma amiga que eu tive na cadeia. Chega. Nossa, veio tudo na cabeça. Calma, calma. Fiquei até nervosa. Vamos organizar isso. Tá perfeito, tá perfeito. Ela vai ser a musa da campanha. E aí você já começa a escrever que a partir de agora a gente vai fazer uma promoção para desquitados, solteiros, swingueiros, adúlteras, sugar daddy, sugar mama, todos os sugars. Menos, bota entre parênteses, pessoal da academia. Eu tô Estelinha, você tá pegando muito pesado no bullying com a galera aqui da academia. Seria maduro da sua parte pedir desculpas pra todo mundo. Ursão, eu sou madura e quando eu erro, eu peço desculpa. Mentira, nunca pediu desculpa. Porque eu não erro. Porra, posso fazer o quê? Vai lá, Kelly. Vai lá. Posta logo essa campanha. Como é que eu vou publicar uma campanha que não tem nem nome ainda, Estela? Claro que tem nome. Claro que tem nome. O nome da campanha é... O Movimento é Sexo. Não, não, não. O nome não é isso. É... O Movimento é Sexo. Posta aí. Posta aí, Kelly. Aula exclusiva com o cara mais sexy do Bom Retiro. Como malhar sensualizando em 3 passos. Comigo! Au! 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 Não, não, olha gente, isso. Cara, isso é sério. Ô, meu tio, eu me interessei por essa aula sexy aí, quero fazer em dupla. Peraí, se ele gostou, calma, mudou tudo pra mim, acho que eu também me interessei. Ah. Não é que eu ache o movimento tão sexy, eu não acho nada disso, mas como é em dupla, eu acho que dá pra fazer um jogo. Dupla, eu e você, você e eu, são. Daquele jeito. Ai, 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 não falta mais nada pra afundar a reputação da Academilton de vez. Senhores, senhoras, atenção. O episódio mais sensual da televisão brasileira, vem comigo.